gurizada. Vou passar um óleo aqui, ó. Esse óleo aqui, ó. Falaram que é bom, né? Aqui tá dizendo que é pra bike, chave de casa, máquina de costura. Rapaziada, eu vou passar aqui, rapaziada. A bicicleta tá aqui. Como vocês podem perceber, rapaziada, dei uma lavadinha na minha bike, ó. Uma lavada na minha bike, só que a cor dela, rapaziada, já tá gasta, já tá seca, sei lá. Acho que é por causa do sol, rapaziada. Entendeu? Olha como fica, ó. Olha meu dedo aí, rapaziada. Só graxa de corrente. Eu nem tempo pra limpar a unha. Mas enfim, rapaziada. Tá fazendo barulho, rapaziada. Bem de assim, ó. Nossa, essa sujeira, ó. Olha ali, ó. Você dá pra perceber, ó. Bem ali assim, ó. A sujeira, rapaziada. Acabei de lavar ela. Só que ela tá suja. Passa esse óleo aqui. Falaram que é bom. Falaram que é bom, rapaziada. Ó, deixa ele entranhar. Ó, estralando. Agora tem que derriar a bike, né, rapaziada? Tem que deixar a bicicleta aí. Oh. Tem que assim. Só sujeira, rapaziada. Ó, quando pedala. Quando pedala parece que, sei lá. É isso. Muita sujeira, rapaziada. Tem que tirar um tempo aí, rapaziada. Vamos limpar minha bike. Uma bike tá da hora, rapaziada. Isso aí. Daqui a pouco tem que sair, né, rapaziada? Dar um rolezinho, mostrar um vídeo pra vocês aí. Isso aí, rapaziada. Tá top. Friozinho. Tá bom, né, rapaziada? Fridão e tudo. Só que daqui não tem freio, rapaziada. Eu tirei a pastilha porque se bombear, fica bombeando, ele fica pegando um disco com a pastilha. Mas não tem pastilha não, rapaziada. Quebrou aqui, ó. Aqui, ó, quebrou. Que segurou esse pistão aqui, ó. Quebrou. Aí só botei aqui mesmo. Eu não tirei o freio. Eu não tirei o freio pra não ficar... A bike ficar sem os dois freios, entendeu? Ficar sem esse aqui. Aí a bike fica bem estranhona, entendeu? Mas é isso aí, rapaziada. Isso aí é a bike, ó. Tá boa. Tem que comprar um banco, rapaziada. Tá quebrado. A bike tá da hora, rapaziada. É isso. Que boa. Isso aí, rapaziada. Valeu. Tamo junto.